Oi, eu sou Jeter Garotti Júnior, pianista, tecladista, clarinetista, arranjador, orquestrador e diretor musical. Iniciei meus estudos em 72 com a professora Sofia Helena Guimarães. Em 79 iniciei minha carreira profissional no Conjunto Guiomar Novaes de Flautas Doces. De lá para cá, 79 para cá, já são 36 anos de carreira. 36 anos de muito aprendizado, de muitas notas certas e muitas notas erradas. Sou bacharel pela Universidade de São Paulo, em clarinete erudito, e mestrado pela Unicamp, em MPB. Unicamp lá em Campinas, cidade onde eu moro. Sou paulista. Sou de São Paulo, mas moro em Campinas há 15 anos, onde sou casado, tenho dois filhos, o Giovanni e o Luigi, e minha esposa, Ariadne, que sem ela, nada disso seria possível. Sou arranjador residente da Orquestra Sinfônica Heliópolis, administrado pelo Instituto Bacarelli, em São Paulo. Criador de trilhas sonoras, jingles, spots, arranjos, orquestrações, ou seja, tudo que leva à música, a gente coloca sempre um dedinho. Participei de vários projetos com artistas nacionais, como instrumentista, como arranjador, como Leila Pinheiro, Ivan Lins, João Bosco, Paula Lima, Guilherme Arantes, entre outros. E sou, há 25 anos, músico e arranjador da cantora Zizi Posse. Fazem 15 anos que sou maestro dela e tem sido uma grande jornada acompanhar a carreira dessa grande artista. Participei de 8 projetos com ela, 8 CDs, 3 projetos de DVD, e participo há 25 anos com vários shows pelo Brasil, pela Europa, pelos Estados Unidos, e tem sido bem legal. Bom, eu estou aqui com o CP40 Stage Piano da Yamaha, que faz parte da linha dos Stage Pianos CP, CP4 e CP40 da Yamaha, lançamento aqui no Brasil, e que são pianos digitais, instrumentos digitais. O piano digital tem sido muito importante no decorrer da minha carreira, principalmente, porque muitas vezes nós não encontramos condições ideais para colocar um piano acústico. Por exemplo, se você está num teatro onde você tem todas as condições para que você tenha um piano aberto, onde ele não sofra interferências externas, ótimo, maravilhoso. Mas essa não é a realidade que nós, da música popular brasileira, encontramos em vários lugares. Muitas vezes você encontra lugares que foram ocasionalmente preparados para aquele evento e encontra outros lugares que são permanentemente preparados para o evento.
Ou seja, você vai num teatro, aquele teatro é completamente preparado permanentemente para receber espetáculos. Quando você vai para um show ao vivo na praia, você tem uma estrutura que é montada para aquele evento, ou seja, ocasionalmente, para aquela ocasião. Então, muitas vezes, você pode ter um grau de imprevistos muito alto. E quando você tem um instrumento digital num ambiente desse, você consegue manter a qualidade sonora do instrumento numa ocasião como essa. Por exemplo, se você tem um piano acústico num palco ao ar livre, na praia, ao entardecer, com chuva, a sua possibilidade de interferência na qualidade de som desse instrumento é muito grande. Já com o piano digital, você consegue, através das saídas estéreo, ter uma sonoridade pura do instrumento e que não sofre tanta interferência quanto o piano acústico. No caso, o CP40 e o CP4, eles têm essa qualidade preservada pela resolução do instrumento, ou seja, pela qualidade do instrumento. Nós temos aqui vários presets de instrumento, desde dos instrumentos analógicos antigos, dos instrumentos dos pianos elétricos antigos, dos CPs antigos, CP80, CP88, até o último lançamento da Yamaha, que é o CFX, o Grand Piano. Nós temos uma qualidade totalmente preservada deles aqui dentro. E faz com que esse instrumento seja muito bem aceito nessa demanda de shows que não tenham lugares apropriados para tocar. Ou seja, lugares apropriados ou lugares especialmente adequados que não sejam teatros, lugares de concerto. Bom, o CP4 e o CP40 têm aspectos que logo me chamaram a atenção com relação à simplicidade do instrumento. Por exemplo, é um instrumento mais curto, menor, é um instrumento simples, um layout simples de você enxergar os presets e customizar a sua performance durante as apresentações. Um LED extremamente simples que só mostra exatamente o que você precisa ver. Não é colorido, não é grande, é pequeno e simples. Mesmo no escuro, ele não atrapalha, ele não ofusca a sua visão, né? Então você não precisa regular a claridade do monitor, né? O que você encontra rapidamente são os presets dos instrumentos, onde você pode salvá-los nas performances e deixar eles prontos, né, de fácil acesso. Uma equalização rápida, onde você, num ajuste rápido, você já equilibra o instrumento. A sonoridade dele me chamou bastante a atenção por ele ser uma sonoridade bem fiel a um instrumento acústico, a um piano acústico. Ele não tem sobras de grave, ele não tem rebarbas, ele não tem reverberações a mais. Você sente a qualidade, a finalização das notas, o corpo das notas, como ela faz o delay, com o decay das notas, é de uma qualidade muito legal. E você tem os graves, você tem o corpo. E mesmo quando você faz os agudos, na parte aguda ela preserva a qualidade do instrumento acústico. Então são aspectos que fazem a diferença tanto num timbre acústico quanto num timbre de um piano elétrico. Ou até quando você pega um timbre, que eu gosto muito, por exemplo, com o CP80, CP88, que ele é um pouco mais estilingado e tem um pouco a ver com a maneira de como eu toco. Caso, se vocês sentem que eu coloquei o piano elétrico, ou o CP80, com mais um pad, posso até
de repente editar esse pad tocando ao mesmo tempo. E isso, nesse instrumento, é de fácil acesso, é de fácil manuseio, você não precisa programar, fazer grandes programações para fazer isso em tempo real. Então é de uma facilidade, uma simplicidade e de uma qualidade que faz realmente a diferença e que me chamou muita atenção. Outro aspecto que chamou bastante a minha atenção foi o aspecto de você poder equalizar o seu instrumento durante a performance. Por exemplo, você está com um instrumento flat, tá? Você está tocando e aí você sente que, poxa, podia ter um pouco mais de peso, estou sentindo falta de peso. Então, por exemplo, poxa, num ato, sem pensar, você já... Você pode equalizar seu instrumento durante a performance. Mesmo que você sente que está embolando um pouco, tira um pouquinho de grave e continua. Por exemplo, essa configuração, você gostou? Salva ela dentro do preset. Então são aspectos que, para mim, com relação à programação e a acesso à programação, antes e durante a performance, é de uma liberdade, de uma simplicidade muito grande. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Gostaria de agradecer vocês pela presença, a Tecla Center por ter nos recebido com esse carinho todo e a Yamaha Musical do Brasil. Anotem esse site, www.teclacenter.com.br. Até mais!